Hoje eu vou trazer para vocês uma psicografia incrível do nosso querido cantor Raul Seixas, onde ele fala sobre a sua nova condição na colônia espiritual e como ele se aproxima dos encarnados que o chamam. É uma psicografia bem bacana que eu tenho certeza que você irá gostar. Fala, meus amigos, minhas amigas, eu sou o professor Luiz Fernando Amaral. Muito legal ter você comigo mais uma vez aqui no canal Espírita. Bom, pessoal, nós temos aqui no canal esse vídeo aqui, onde o espírito de Raul Seixas relata a sua difícil desencarnação, como ele acompanhou o velório e ficou preso ao corpo físico. Mas nós sabemos que todos são resgatados. O amor de Deus não desampara nenhum filho e Raul foi resgatado. E nós temos esse vídeo aqui também, onde o espírito do cantor Jerry Adriani nos relata como ele foi resgatado do umbral pelo nosso querido Raul Seixas. Olha só. Então vou deixar o link para esses dois vídeos incríveis aqui embaixo na descrição. E hoje então eu vou trazer para vocês uma comunicação do espírito Zílio, que é o nosso querido Raul, psicografia que está no belíssimo livro Há 10 mil anos, pelo médium Nelson Moraes. Eu tenho certeza que vocês irão gostar muito de saber que o nosso querido Raul Seixas está bem em uma colônia espiritual. E eu queria pedir para você se inscrever aqui no canal, ativar o sininho das notificações, dar um joinha aqui nesse vídeo, compartilha, comenta, pois assim você estará ajudando na divulgação da doutrina espírita, e divulgar a doutrina espírita também é um ato de caridade. Agora que estou relativamente adaptado à minha condição de espírito desencarnado, tenho me empenhado em me aproximar dos encarnados que evocam meu nome. Faço a título de aprendizado, porque o máximo que posso fazer por eles é interceder para que os benfeitores os ajudem. Na maioria, são amigos que me pedem uma prova da vida eterna. Outros me evocam pedindo ajuda para compor músicas. É um número muito grande de pedidos, alguns até curiosos e estranhos, mas alegra-me sentir que todos chegam até mim revestidos de muito carinho. O que tem sido difícil para mim é conviver com a saudade dos dias felizes que vivi com os entes queridos. Quantas vezes tenho abraçado cada um deles sem conseguir me fazer sentir em seus corações, exceto aqueles que me foram mais próximos e continuam me amando. Para alguns, a morte apagou meus registros, lançando-me no esquecimento. Aliás, no mundo das ilusões, sempre acaba permanecendo o mito e desaparecendo o homem. Essa é a herança da maioria dos artistas que não souberam usar a arte com sabedoria. Quase todos, ao atravessarem os portais da morte, são transferidos das luzes da ribalta para as sombras da solidão. Acabam enxergando a si mesmos
e descobrindo os caminhos que conduzirão ao verdadeiro sucesso. Hoje, me sinto muito feliz quando deparo com um encarnado lendo meus depoimentos, muito mais do que quando encontro escutando minhas músicas. Aos poucos, estou alcançando sucesso, não mais o sucesso do mito, mas sim o do ser humano que sou. Espero que aqueles que hoje são fãs do mito, ao lerem meus depoimentos, venham se tornar fãs da verdade e daquele que realmente merece nossa gratidão e reconhecimento. Um dia, ele será seguido como grande ídolo da humanidade. Acompanhando os leitores que leram meus depoimentos, percebi que na maioria deles paira uma expectativa de novas informações a meu respeito, principalmente sobre minhas vidas pregressas. A curiosidade em saber sobre o pretérito também me dominou durante longo tempo. Esforçava-me todos os dias para acionar minhas lembranças. Muitas foram surgindo fragmentadas e obscuras, causando-me algumas alterações psíquicas, como ansiedade e uma euforia exagerada. Porém, não desisti. Continuei exercitando a concentração profunda conforme Felipe havia me orientado, até que consegui resgatar uma grande parte de meu passado distante. Foram necessários alguns meses de reflexões profundas para me refazer dos efeitos causados por essas recordações. Algumas me proporcionaram muitas alegrias, outras me fizeram viver momentos de angústia e de profunda depressão. Mais tarde, depois de me refazer desse impacto, peregrinei por diversas colônias, buscando uma integração maior com o movimento de comunicação com os encarnados, onde colhi valioso aprendizado a respeito. Segundo Venâncio, o diretor da Estância de Amor, a comunicação com os encarnados deve atender os propósitos da informação e do esclarecimento, a fim de conscientizá-los de suas responsabilidades perante as leis divinas e ajudá-los a desenvolver o amor em seus corações. Orientou-me que podemos usar os recursos da dramaturgia na literatura, mas desde que não venham empanar seus elevados propósitos. Fui autorizado a passar algumas dessas lembranças para o médium, no intuito de mostrar ao leitor que o tempo, para o espírito, tem um significado muito relativo e que o passado, mesmo distante, pode estar presente e influenciar na construção do futuro, da mesma forma que acontece no trem transitório da vida física, onde, muitas vezes, fatos ocorridos em nossa infância acabam influenciando a formação de nosso caráter ao nos tornarmos adultos. Os leitores que conseguirem me identificar vão observar que muito do meu passado distante se identifica com certas atitudes e comportamentos que adotei em minha recente encarnação. Agora, compreendo que a infância do espírito atravessa inumeráveis séculos, compondo os milênios na eternidade da vida, onde, na forja do tempo, alguns milhares de anos representam apenas um curto período na evolução do espírito eterno. Os acontecimentos aqui narrados tiveram como palco um lugar distante nos séculos que, absorvido pelas transformações físicas de nosso planeta, há muito, muito deixou de fazer parte da paisagem terrestre. Não é uma revelação histórica sobre tempo ou lugares. Descrevo alguns dos momentos vividos por mim e pelos espíritos envolvidos, focalizando apenas os principais acontecimentos que culminaram com os grandes equívocos que cometemos
quando dominados pela impiedade, os quais acabaram gerando marcas profundas em meu subconsciente, dificultando minha ascensão espiritual. Quando ignoramos a realidade à nossa volta, nos tornamos escravos das ilusões. Bom, pessoal, então, a partir de hoje, eu vou trazer para vocês com alguma frequência as notícias de Raul Seixas que estão contidas, então, nesse livro, onde ele narra muitas coisas, inclusive reencarnações passadas. Então, nós vamos, a partir de hoje, trazer várias notícias do nosso querido Raul Seixas. E eu queria agradecer a você que ficou comigo até aqui no final desse vídeo. Confere aí se você está inscrito no canal, se você deu um joinha aqui nesse vídeo, tá bom? Um fraterno abraço a todos e que assim seja!